E daí se ela gosta de caminhão? Lugar de mulher onde ela quiser, chapa. Se ela se sente feliz e à vontade metendo pressa a noite inteira, que assim seja. Quem tem a roça no mato me chama, que jeito eu dou. Salve, salve, indiada! Bem-vindos a mais um vídeo. Tamo aí, ó, parado no acostamento, pisca alerta ligado, e tamo dando uma do eletricista aqui. Porque tá uma garoazinha, chovendinha, aquela garoa chata, né? Como dizer meu avô, chuva de manhã bobo. E eu fui ligar o limpador e escutei um... Olha lá. Queimou o fusível do limpador. Aí eu parei aqui. Meu Deus, o Lacoste tá uma zona, gente. Queimou outro. Aí eu estou sem limpador de para-brisa. Eu acho que é essa bagaceira. Sai, filho de Deus! Você não nasceu aí? Ai, gente, paguei 65 pila nesse aqui. O temporizador do para-brisa não vai fumegar. Acho que esse... Ai, derrubei lá no chão, lá, queimou outro. Vamos pro próximo, ainda bem que eu tenho a cartela aqui, né? Comprei a cartelinha que eu tava sem nenhum. O pai anda me logrando meus fusíveis. Ah, falta queimada novo aqui. Ó, só que aí agora ele fica assim, ó. O temporizador dele, ó, o temporizador dele não funciona, que é essa caixinha aqui, ó. Vamos ter que ir sem. É o temporizador que tá fazendo nhaca aqui. Pera aí, gente. Gente, eu vou botar aí no para-brisa a câmera agora, porque não adianta eu pôr aqui em mim, né? Não adianta eu pôr aqui em mim, porque eu tenho que deixar a luz apagada. Eu fui lá comer um lanche lá no boteco do Negão, né? Tomar uma gasosa. E agora vamos acelerar o Jacaré aí pra casa. Tô carregadinha pro Rio Grande do Sul, tchê. Mas vamos passar em casa ainda. Carga só pra segunda-feira, então eu vou pra casa. Eu ainda tenho que montar os pneus. Aí vocês vão dizer, Mica, mas no outro vídeo a A2 eixo tava no seco. Positivo e operante, meus queridos. Eu montei o pneu de sterpe e mais um de um lado lá, pra poder vir aqui carregar, e do outro lado 2 pneus que eu mandei recapar ficaram prontos. Aí montei os 2 já, né? Próximo vídeo eu mostro pra vocês, ó. Os outros, aí amanhã agora eu vou pegar e vou montar daí agora os outros 2 recapados do outro lado ali, pendurar meu sterco de novo, aqueles 2 primeiros lá que eu falei pra vocês que estão no arame também, vou trocar, fazer tudo como tem que ser. E eu tô aqui lidando com o meu desembaçador aqui, lembra? O aquecedorzinho portátil, né, que eu já mostrei pra vocês em outro vídeo, isso aí. Aqui no painel, mano,
queridos? Isso aí. Gente, eu vou falar mais uma vez. Parece que não tá dando pra enxergar nada, o Lacoste tá com o farol apagado, mas é a impressão da câmera, tá? O Lacoste é super bom de luz. Eu não chego a usar a luz alta dele, eu ando praticamente só com luz baixa. É raro eu usar a luz alta porque a luz baixa dele é muito boa. Clareia muito. Só que aqui na câmera ele fica assim escuro, ó. Na câmera ele dá essa impressão assim que tá escuro, né? Que tá apagado, mas não é não, tá? Bom, indiada, depois de uma semana em casa, vamos lá, né? Jacaré carregadinho, a carga baixinha aí, mas é uma carga bem lisa. Vez passada que eu carreguei ali, eu tô correndo um pouco da carga pra frente. Mas acho que é assim mesmo, tá bem sentadinho, bem amarradinho. Só que, gente do céu, deixa eu contar pra vocês mesmo uma carga. Como os tubos o material é 6 metros de comprimento, o que acontece? Fica no meio da carreta. Aí o carro não fica muito peso aqui na tração, não fica muito peso lá atrás. A carreta anda aqui, eu dá uma quicadinha, soquei o cavalo. Nossa, é fogo, viu? Não é fácil pra andar nessa estupidação aí. Você tá doido, motorista? Fala comigo. Putz, eu vou ter que ir no eletricista ainda amanhã pra ver o que deu desse temporizador aqui. Meu Deus, gente, eu paguei, ó, esse que eu falei pra vocês ali, esse relé do temporizador. É da VDO, marca boa. Paguei R$65 nele. Aí eu não sei o que deu ali, que ele deu. Eu escutei que eu liguei ele aqui, tava funcionando de boa, normal. Eu liguei ele aqui agora, eu sei que deu estouro lá no caixa fuzil. Já não funcionou mais nada. Ah, não acredito. Eu tenho que ver se eu acho um eletricista também pra ver isso aí, tá? Bom, indiada, isso aí então. Vou encerrar o vídeo por aqui pra não ficar muito extenso, né? Porque a imagem tá escura aí. A imagem tá realmente escura. Tá bom? Eu não sei se o meu microfone vai sair bem, gente. Eu tô com não sei, esse microfone aqui não tá muito aprovando, não. Tem horas que ele dá uma falhada ou ele fica aquele ruído. Vou ter que achar outro microfone. Tá bom, meus queridos? Indiada, lembrando vocês, bora encerrar essa ação entre amigos. Faltam 20 números. Tá quase fechando pra gente poder fazer o sorteio logo. Poder tá dando esse presente aí. Poder tá dando esse prêmio aí pra alguém de vocês aí, né? Quem já garantiu o seu número, ajuda a compartilhar aí pra gente fechar logo. Poder tá sorteando, tá? Só chamar no WhatsApp aí no vídeo, tá? O valor do bilhete é